Que essa gatinha tá fazendo em cima desse paredão de som? Um evento que vai mudar todos os seus conceitos. Paranormal. Será se ela vai fazer um striptease pra galera? Será se vai dançar? Pular feito uma doida ou outras putarias? Infelizmente ela não vai fazer nada disso porque ela está em cima por outro motivo. Fantástico! A gatinha ajudou o namorado a testar a porra do grave no paredão de som. Não acredito. Vem, de boas. Com uma gatinha dessa tu acha que eu ia perder tempo testando porra de som? Eu ia testar a força do meu